cara. Não tem como passar, relaxa. Cara, vai chover de polícia aqui dentro. Você colocou aqui na porta do metrô. Deixa o coxinho de fora. Aqui não tem lugar, aqui não tem coxinha. Aqui tem lugar, aqui não tem coxinha. Não, entra eu. É, pessoal, pra jogar um bagulho de gás aqui, as paredes agora ficam apanhando aí. É assim mesmo, caralho. É, mas não tem muita gente pra ele jogar. Aqui é só o jogo. Então que acompanha agora, Ninja Ninja. Deixa descer. Agora ninguém lembra, né? Trabalhador.